acontece? Caramba, bota o zumbi pra voar, velho. Bom, vou cair aqui onde o time tá marcando. Você pode ver que o time marca os locaizinhos do mapa aqui, galera. Eu talvez não sei onde que coloca ainda a qualidade máxima aqui, ó. Que dá pra ficar melhor que isso aqui ainda, galera. Mas tem bem massa já, né? Primeira vez jogando o jogo. E aí já vou postar no YouTube pra vocês. Eu sei que parece que dá pra sobreviver de times diferentes. Parece que a gente tem que procurar umas cápsulas com o tempo. Vamos dar um tiro no zumbi com uma Uzi que eu peguei aqui. Só pra ver como é. Dá pra mirar também com pilha de ferro, ó. Massa. E também tem pessoas de verdade jogando, fora o zumbi, galera. Acho que tem um carro ali, vamos lá atrás. É tipo um bugre também do PUBG, né? Olha quanto zumbi vindo, velho. Eita porra, zumbi pra... Mano! Eu pensava que era pouco zumbi, mas é muito, velho. Se parar assim, ó. Olha lá. Olha quanto. Vamos ver o que acontece. Caramba, bota o zumbi pra voar, velho. Ah, tem que comer também, será, velho? Cara, o mapa é enorme, velho. O mapa é enorme. Galera, essas aqui são as primeiras impressões com o jogo. Eu não sei jogar ainda ele, não sei exatamente o objetivo. Porque eu tô, assim, toda hora triste. Tá triste, o personagem é sad. É, mano, sad boy esse personagem aqui. Ah, rapaz, ele tá ficando com frio, galera. Olha, pé da fogueira, olha como tá aumentando. Eu não tô entendendo, não tá vendo aquela parte. Eita, caralho, o cara pegou fogo, velho. Pegou fogo num cara inteiro. Pé da fogueira. Voltou a ficar feliz ele, ó. Pera aí, ali é inimigo, é? É, inimigo essa porra aqui. Vou matar. Vou matar você. Metei a facada ainda. Tome. Que merda! Velho, você viu o som do cara quando morreu? Ei, ei, meu loot. Deixa minha M4. Olha a lua lá, bonitona. Gemidão do CF, velho, não é isso? Olha lá. Tem alguns cantos aqui com luz, com energia elétrica ainda. Mano, mas é massa. O jogo fica de noite, fica de dia. Porra, é assim, me matando, né? Vamos lá. Vai entrar aqui não. Vai entrar aqui não. Vai entrar aqui não. Essa porra! Vai entrar do lado também. Corre, meu irmão. Corre! Caralho. Tem até um maluco de serra elétrica aqui, mano. Nossa, o zumbi! Meu brother caiu aqui, velho. Tá 200 metros de mim ele, velho. Ou vou lá salvar ele, galera. Salvo ele, deixa ele morrer. Eita, caralho! Ali é pessoa de verdade, pô. Ainda bem que eu vim do PUBG, rapaz. Deve ser um bot ali, morreu fácil. Os zumbis estão comendo ele lá em cima, velho, ó. Cheguei tarde demais, velho. Na hora que eu cliquei, ele foi embora. Tem inimigos ali, ó. Olha o cara ali, ó. De verdade, ele, ó. Safado, ó. Olha ali, ó. Safado, ó. Safado, ó. Quer me matar. Sorte dele que eu não tô com 4 dedos aqui, senão ele ia se lascar. Matamos, matamos. A gente tem que ir pra safe, galera. Safe pra lá. Tem um carro aqui, ó. Ah, não. Meu brother morreu, velho. Vou deixar meu brother que morreu ali, não, velho. Impossível salvar ele, galera. Ah, não. Vou morrer também. Meu Deus, 24 life. Ah, rapaz, só safe, galera. É como se fosse os lugares que tem energia. Vamos, vamos. Sai. Falou, brother. Foi bom te conhecer. Quebrada a porta, velho. Abre, abre, abre. Ah, tá botando proteção na porta, velho. Que massa. Então. Massa, mano. Aí eu seguro aqui a galera. Não deixa ninguém entrar, ó. Também dá na janela, ó. Você pega as paradinhas de proteção e coloca. Tem umas paradas aqui, galera, que mostra o que você pode fazer. Eu quero fazer, por exemplo, uma mira agora. Eu quero uma mira. Fiz uma mira 2x pra mim, ó. Dá pra fazer uma M249 também, ó. Minha M4 virou uma rambão e 2x, cara, aqui, ó. Vou sair daqui porque parece que... Tem que ir pra lá. Tá clareando. Aê, tá de dia de novo. Acho que diminui o zumbi de dia, né? Eita, ficou... Eita! Meu Deus! É muito! Veio uma horda inteira em mim, velho. Ó, galera. Tem que matar esse cara de verdade aí. Cadê o Anton aí? Valeu, todo mundo tá achando aqui na Cube. Ao Black, ao Trance, ao Daniel, ao Creeper Monas, ao Ericão, ao Univictor, ao Beck Silva. Salve, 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 galera. Olá, a safe é esse local aqui, galera, que é brilhante, ó. Salve, Super Five, salve, Pablo. Salve pro Ícaro. Caramba, o outro ali faz Cooper, mano. Acho que ele quer ficar com o Cooper feito. Valeu, Jax Pilosenes, mano. O cara veio me matar e errou, velho. Eu matei ele.
Caralho, muito zumbi vindo. Como é que faz pra fugir? Olha lá, aquele ponto vermelho ali no minimapa, galera, indica que vem uma horda aqui, ó. Tô morrendo de alguma coisa. Frio, tô triste, tá sede ele. Tá puto, o boneco tá puto. Matei o cara. Matei outro, 6. Vou entrar na casa pra ver se é mais quente lá, velho. As cápsulas, aqui! Aquelas são as cápsulas. Vamos. Olha lá. Marquei. Vou na cápsula número 1 ali. Já é, cara. Bora. Tem que entrar antes que todo mundo pegue, pô. Só tem 2 vivos aqui, só vai pegar eu. É o que eu falei, galera. Esse jogo é diferente. Parece que pode sobreviver. Cada um tem um diferente pra sobreviver, entendeu? Tem uma cápsula. Eu acho que isso aqui é uma cápsula. E agora? E agora? Acho que vai cair a cápsula. Olha ali, uma caindo. Olha a outra, caiu aqui. Vamos entrar. Olha lá, abre. Aí tem uma cadeira dentro. Aí você topa e entra. Caramba, entrou na cápsula, mano. Vamos vencer, velho. Eu podia botar um sonzinho, né? Tá em beta ainda, porque não tá... Isso aqui não tá coisado ainda. Parece que a gente se ejetou da cápsula, né? Que ali era o apocalipse, acabou tudo. Muito legal, galera, venci então a primeira partida. Não foi difícil, porque eu acho que deve ter boots. Mas foi legal, matei 6 caras. Tem que manter o calor humano, porque quando vai o apocalipse vai acontecendo, o cara vai ficando com frio. Mas eu tinha muita comida, eu conseguia sempre ficar tankando o dano, né?